Fala meus amigos, hoje estamos aqui com esse trator aqui da Honda. Esse trator que é a Pop 110, é um trator da Honda. Essa moto não quebra, mas veja bem o que aconteceu com essa moto aqui, galera. Tá vendo aqui, ó, motorzinho aberto. Essa aqui, o cliente chegou, mano, tá com a zoadinha aqui na corrente de comando, não sei o que. Quando a gente vai olhar, olha o estado dessa camisa, como é que tá. E já vou dizer a vocês o porquê. Olha o estado desse pistão. Aí não dá, né? E sabe o que é o porquê disso tudo, galera? Eu vou explicar a vocês agora. Por isso que é muito importante você ver o óleo da sua moto, que você usa um óleo de qualidade, e também ver a oficina e o seu mecânico seja de confiança, para não acontecer o que aconteceu aqui. Aqui o mecânico esqueceu de colocar o óleo na moto do cliente e o cliente saiu e resultou nisso aqui. Então fica essa dica aí para